We all fight for something. What do you fight for? Como é que é, maltinha? Daqui com vocês é Rico Fazeres e sejam muito bem-vindos a mais um Free Game, um jogo grátis. O que é que o Rico aqui vos traz hoje? Que não tem grande experiência na situação. Trago-vos aqui Infinite Crisis, digamos que é, não vão já todos escrever para os comentários: ah, isto é uma imitação do League of Legends. És. O estilo de jogo é parecido com o League of Legends, é um género de jogo, que eu por acaso nem sei qual é o género de jogo, mas ok, é tipo League of Legends, mas não é nenhuma imitação. A maneira de jogar é parecida, e aqui vocês vão estar a jogar com heróis de DC, que eu vos vou mostrar. Aliás, vocês, ao instalarem o jogo, tem o link na descrição, na live de logo nós vamos estar a jogar Infinite Crisis e War Thunder, aquele que já trouxemos no passado, trouxemos o ano passado uma série de lives com inscritos. Este também vai ser jogar com inscritos, apesar do Rick não ter muita experiência neste tipo de jogos. Ainda estou a fazer o tutorial e provavelmente vou começar a live a completar este tutorial que está aqui, que vocês vão ver. Por isso, aparecem-se já, tem um link na descrição, os dois links do Infinite Crisis e do próprio War Thunder, para vocês poderem fazer download para jogarmos juntos logo em live. Amiguinhos, vocês aqui têm heróis como Batman, Catwoman, Super-Homem, sei lá, olhem aqui vários, Kitana, tem aqui os Champions, tem fatos para os Champions também, o Aquaman, o Green Lantern, a Supergirl, Atomic Poison, temos aqui Atomic Joker, Atomic... temos aqui vários personagens da DC, o próprio Flash, Gaslight Catwoman, a própria Catwoman, que se vai cruzar connosco no tutorial que eu vou fazer daqui a nada. Temos depois algumas personagens, tipo Nightwear Superman, uma outra versão do próprio Super-Homem, e por aí fora. Temos aqui o próprio Super-Homem, a Supergirl, Super Rapariga. Temos uma série de heróis. E de que forma é que isto começa? Vocês, digamos, ao iniciarem ou fazerem a própria instalação, tem 5 tutoriais para completarem. E ao completarem estes 5 tutoriais, vão ganhar 5 heróis. Um deles eu já completei, ganhei o próprio Gaslight Batman. O segundo foi o Lanterna Verde, o Green Lantern. E a terceira é para desbloquear a Wonder Woman. Vamos fazer o primeiro tutorial para vocês verem mais ou menos como é que funciona o jogo e vão perceber que é o género de jogo muito parecido com o League of Legends, que provavelmente vocês já me estão a encher os comentários a dizer que tipo de género de jogo é. E acho que nos vamos divertir. Guess like Gotham is under attack. Oh my God, temos que falar connosco. Reality is being torn open to the bleed between worlds. Gotham está sob ataque. The Monitor has established a base. That gives us a foothold to start fighting back. É? Será? The bad news? Essas proteções? It's already under attack. Pois, o grande problema é que Gotham já está sob ataque. Batman is weak and disoriented from the effects of the bleed. We need Batman, or we will lose Gotham. Precisamos do Batman neste caso, nós. You can do what I can't. You can survive the neural connection to Batman. Use that to get him to the safety of the base. I wish there was more time to explain, but Gaslight Batman needs us right now. Precisa de nós, okay, o Gaslight Batman. Somos nós mesmo. Gaslight Batman to safety. Bora.
escape. Íamos indo à Thank you, Protector. Bora. We need to keep moving. Okay, okay. You see what Batman sees. Nós vemos the fog of war hides what's far away or behind walls. Isso é normal. À medida que nós vamos avançando, vamos desbloqueando o próprio mapa. A corrupted drone. Take it out. Tá bem, calma. É só respirar. Vamos fazer aqui um pequeno ataque a este drone. More drones are coming. Once you start attacking a target, Batman will keep attacking until you give him another command. Tá bem. É só respirar. Tentar sofrer o menos dano possível. Acaba já com ele. Good job. Beyond his basic attack, Batman has 5 unique and powerful skills. Use a skill point to unlock Gaslight Batman's first skill. Temos vários, por cada personagem temos vários skills ao género de como funciona League of Legends. Cuidado, que o Rick tem 15 minutos da sua vida de experiência de League of Legends. Eu sei que muitos inscritos me dizem, Rick, traz League of Legends ao canal. Não trago, se calhar são vocês que vão perder com isso, porque League of Legends leva imenso do nosso tempo. E o Rick, como trabalha, tem pouco tempo para poder gravar. Isso é um bom agarrar a League of Legends. Vocês vão perder. Bom, vamos desbloquear a nossa primeira habilidade do Batman, que é o Batarang. Moving your cursor over its icon. Construct. Can we have some target drones? Bora, manda lá aí targets para a gente acabar aí com os targets. New skill on these drones. Funciona o género do League of Legends. Tem um kill double to others nearby. When you use a skill, it goes on cooldown. After the timer ends, you can use it again. Using that skill also consumed will, a resource Gaslight Batman recovers over time. It appears the path forward is blocked. Ataques, vai consumir a tal will. Curtam, Catwoman. Tá maluca. No walls can keep me out. Gaslight Catwoman. That was Gaslight Catwoman. How helpful. Ah, or Selina has left it to us to deal with her pursuers. Good work defeating those drones. Doing that gained you experience which increased the level of your neural connection to Gaslight Batman. Use your new skill point to unlock your next skill. Nova skill. Why don't you try out your new skill? My sonic shell can be triggered a second time to detonate before it reaches its destination. Sonic blast. More enemies. Use what you've learned so far to defeat them. Achas que eu vou conseguir? Bom, vamos tirar o Batarang e agora vamos fazer isto assim. Já falhaste, né, Rick? Já vi que tu percebes isto. O que ele me teve a explicar é que eu posso fazer explodir aquele segundo ataque. Eu posso lançá-lo e explodir quando eu quero. Protector, you've gained another level. Use the skill point to upgrade one of the skills you've already unlocked. Ok, vamos desbloquear qual? Vamos desbloquear aqui o Sonic Shell. We need to keep moving. Já fizemos um upgrade para nível 2 do Sonic Shell. Bora. É engraçado, meninos, é um jogo diferente. Clear out those drones. Sério? Working with the monitor has given us a new way to fight this crisis. Stolen powers. Each champion has a unique stolen power. You can use them like skills. Gaslight Batman's power is a surveillance camera that lets you see places even when you're not there. Okay. Place a camera here. Uma das habilidades que o Batman tem é poder ver zonas. Well-placed surveillance cameras give us better knowledge of our surroundings. Fora das quais nós não estamos. Keep fighting your way to the base. Nos ajuda. Bom, bora, vamos avançar. Pelos vistos, deixámos aqui uma câmera para trás que nos vai dizer se aproximar algum inimigo por ali. Your connection is getting stronger. Keep it up. Unlock your next skill. Qual é que é a minha próxima skill? É esta. Practice the skill on the target drone. We can use Batflight to quickly engage or flee from the enemy. Our enemy is sending more drones. Podemos usá-lo para atacar ou para fugir. Nice. Vai. Vocês viram? Tem que deu ali uma evasiva. You gained another skill point. This time, use it to upgrade Batman's passive skill.
No cost, sem custo. Gaslight Batman's basic attacks apply echoes for 4 segundos. Shots fired from my sonic blasters echo around my foe. This strengthens my skills against that opponent. Let's go. Indeed. Okay, vamos embora. No time to waste. Vamos embora e vamos ver o que isto vai dar. Vamos embora, estás um bocado para o bruto, não vem? This is a big deal. Connection level 6. You can now unlock Gaslight Batman's ultimate skill, the Bat-Scream. Yeah, o último ataque do Batman. Protector, it appears that my surveillance camera has spotted a group of corrupted drones. You can see them as red dots on your mini-map. Yeah. Your camera is currently locked to Batman. Okay. To view other areas, unlock your camera. You can now move your camera around freely, or use the mini-map to quickly change your view. Uh-huh. The shadows are my domain. With my cameras, our enemies cannot hide from us. These drones are outside normal attack range, but Gaslight Batman has a solution. Oh, yeah? The Bat-Scream is my greatest attack. It can travel for miles, damaging all enemies in its path. Use the Bat-Scream to destroy those drones. Good shot. É o último ataque que nós fizemos. Bowling back in Smallville. Bowling? You know, forget that I asked. Now, center your camera back on Batman. Remember, with the camera unlocked, your view will not follow Batman as he moves. Yeah, okay. Lock the camera back on Batman. We've got another car on our way. It may sound like a job for Superman, okay. But I've got another idea. Some stolen powers come from specialized monitor technology. Others reflect the champion's own abilities. We call them stolen powers because one champion's power can be used by another champion. Construct, give Batman a copy of my super strength. Use super strength to clear the way. Whoa, conseguimos? Look out, more drones. Throw the car. Looks like we've really got their attention now. Oh, nos vistos temos a atenção dos homens e já lançaram mais carga. O que estava a saber é como é que isto funciona contra vocês. Ou a equipe, eu acho que dá para jogarmos 5 contra 5. Depois vamos ter drones que nos ajudam também e coisas do género. You know what to do. Away! Yes. Vai, vamos fazer aqui um upgradezinho. Yes. Ok. Vamos continuar para ver onde é que isto nos vai levar. Uou, boss, sério? Se calhar faço-lhe já um ataquezinho daqueles bestas, não? Este ataque, pelos vistos, não faz nada. Oh, Rick, estás a falhar. Vai. Fly. Sério? Estás a fazer ataque assim à maluca? Então, ele já morria, não? Nice. Indeed. You did it, Protector. Mais ou menos. You rescued Gaslight Batman and reached the base. We've recruited him to our cause, but we'll need many more allies for the battle ahead. This crisis is only beginning. É por isso que vamos bloquear novos heróis. Precisamos de mais aliados para conseguir vencer esta batalha. Let's get to it. You are victorious. Victorious. Nice, amiguinhos. É mais ou menos por aqui. Vamos completar o tutorial logo. Sinal que o Rick é um grande humano neste tipo de jogos. Como vocês já perceberam, não tenho grande experiência, mas já completei os dois tutoriais. A ver se eu deixo para completar logo o tutorial para desbloquear a Wonder Woman. Depois vamos desbloquear a Harley Quinn e vamos desbloquear também o Doomsday nestes tutoriais que vamos fazer logo. Agora, venham daí, vamos passar até War Thunder, que muitos de vocês já conhecem, mas vou-vos trazer um pequeno gameplayzinho. Ok, amiguinhos? Venham daí, bora! Zezalkas, este é o segundo jogo que nós vamos trazer na livestream de hoje. War Thunder, o Rick já trouxe pelo menos 4 livestreams com inscritos e é super divertido, porque são lobbies até 16 jogadores, se não me engano, ou 24 jogadores, algo assim do género. Sei que dá para trazer muitos inscritos por lobby. Os jogos normalmente variam entre 5
10 minutos e nós numa hora, uma hora e meia de live conseguimos jogar, nós, eu e vocês conseguimos estar juntos e jogar War Thunder e divertirmos acima de tudo. Se calhar vou iniciar a live com Infinite Crisis, onde eu vou estar a jogar o tutorial e tentar se calhar fazer um jogo, porque o Rick vai trazer no futuro, vai trazer novamente no futuro Infinite Crisis, porque é um nubãozito. Dentro daquele género de jogos o Rick não está muito bem ainda, não tem grande skill ou não tem grande jeito para jogar aqueles jogos. Por isso, provavelmente logo vocês na livestream vão dar nos comentários algumas dicas, vamos tentar fazer aquele tutorial no Infinite Crisis, vamos tentar fazer um joguinho com vocês e depois vamos para War Thunder, este sim, onde nós vamos estar uma série de tempo a jogar com inscritos, onde eu vou estar a fazer lobbies e a divertir-me com vocês. Vocês já sabem, na descrição tem tanto o link para sacar Infinite Crisis como o link para sacar War Thunder. O que é que eu vou fazer agora? Vou arrancar já para uma batalha aleatória para vos mostrar um pouco do jogo. O jogo é bem divertido, também existe para a PlayStation 4, o jogo também é grátis para a PlayStation 4. Sei que alguns dos meus inscritos já são uns viciadões, porque vêm com grandes aviões, grandes máquinas, com camuflagens de bandeiras de Portugal, entre outras coisas. Claro que é um jogo que quer algum tempo, digamos, de jogo, para quê? Para vocês poderem ter pontos suficientes para desbloquear novas máquinas, melhor máquinas, upgrades nas vossas máquinas, entre outros. Todos os jogos precisam de tempo para serem jogados e para se evoluir nos próprios jogos. Mas, do género, é um jogo que acaba-se de instalar, já estamos a jogar, já nos estamos a divertir. Eu vou-vos mostrar como. Com o rato, vocês conseguem andar com a vossa mira para a esquerda, para a direita, têm que manter aquela cruzinha que está ali no meio do círculo na marca dos vossos adversários e depois usam o W para acelerar, o S para travar, o D para virar à direita e o A para virar à esquerda. Bom, eu vou-me já afastar aqui dos meus adversários, vou já fazer um voo rasante aqui direito à terra para depois tentar surpreender os meus adversários e tentarmos apanhar já aqui um adversário ou outro. Vamos ver se o Rick consegue fazer isso. Para já tenho aqui já um a vir na minha direção, aqui está ele, já estão a disparar para mim. Não aceleres tanto, Rick. Não aceleres tanto, Rick. Não aceleres tanto, Rick. Trava, deixa-o ir. Oh my god, ele não vai deixar espaço. Vou ter que fazer aqui uma manobra agressiva. Tentar fazer uma manobra agressiva. Acelera, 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 acelera. Isso, Rickzão. Já estamos aqui no encalce do adversário. Estamos a 400 e poucos metros, aliás. E vou. Uou! Calma, Rick. Fica sem avião assim, maluco. Temos aqui a 200 e poucos metros aqui um adversário. Vamos tentar mandar já isto ao cabaixo. Será? Eu consigo. Bora, acelera, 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 acelera. Uou, estes gajos fazem voos rasantes, exaltos, bem rasantes. Uou, a sério que tu mandas assim para o chão, maluco? Ui, já vi que percebes disto. Já percebes menos disto que o Rick. Bom, vamos tentar ir atrás do copo santo qualquer coisa. Já lhe acertei, já lhe acertei, já o pus a deitar fumo. Calma, o gajo está a tentar invadir. Ora, dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe. Bem, Rick! Bem, Rick! Já o iluminaste. Nice! Bem jogado. Bora. Vamos atrás do outro adversário. Vocês também têm objetivos no chão, amiguinho. Já lhe acertaste. Bem. Bora atrás dele. Bora atrás dele. Bora atrás dele. Bora, bora, bora. Vira, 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 vira. Já o perdeste, é, Rick? Não, está aqui. Olha o gajo a tentar fugir. É o foge. É o foge. É o foges. É o foges. Ai, ai, oh, come on, um colega meu de equipa veio contra mim, a sério? Bom, bora lá. Vocês têm mais objetivos, bem como alguma artilharia que está na terra que também tem que destruir essa própria artilharia. Existem batalhas aéreas e batalhas aéreas terrestres. Bora, vamos aqui tentar seguir aqui mais um adversário, ver o que é que a gente consegue fazer, ou vamos tentar destruir ali uma artilharia mais à frente. Mas não, vamos atrás deste Tezoka aqui. Já que o nosso colega de equipa está aqui a precisar de ajuda, vamos lá ver se eu consigo apanhar este aqui. Vamos lá ver se eu consigo apanhar. Ele já está a ser seguido. Este. Uou, Rick, a sério? Ui, Rick, vais-te meter mesmo na frente do homem com este homem doido. Oh my god, já fui. Já tenho um avião a arder, será? Há possibilidades de vocês apagarem também o fogo do avião, se não me engano. Não, não há hipótese. Acho que vocês fizerem um voo picado, conseguem apagar o fogo da própria aeronave. Bom, a mandei um abaixo, não foi nada, nada, nada mal. Vá lá, destrói lá, Rick. Anda lá com isso.
Estão a ver aquela marca redonda? Vocês conseguem lançar morteiros. Eu tenho alguns aviões já com o upgrade feito. Eu posso lançar morteiros sobre as bases adversárias que vocês estão a ver ali naqueles pontinhos vermelhos, brilhantes. Bora. Como é o caso deste aqui. Se não me engano, para lançar é o Space, acho eu. Vamos tentar fazer isso. Vamos até à base adversária e vamos tentar lançar aqui um morteirozão. Se não me engano, é o Space, acho eu. Se não é o Space, é o que estão do lado direito do rádio. Vamos tentar chegar ali às bases inimigas para fazer aqui um... droparmos aqui uma bombazita ali na base adversária para ver o que está. Vamos lá ver se eu consigo. Vamos ver se não me seguem, mas é. Isso. Bora. Vamos lá subir um bocadinho. Vou agora baixar. Aí está. Será? Vamos ver aqui. Não. Lancei, olhem ali, Zé. Olha. Ouviram? Acabei por destruir ali aquilo. E posso destruí-lo também assim, manualmente, assim, de xedra. Assim. Já está. Nice. Bora. Como podem ver, são guerras aéreas e guerras no ar e ataques terrestres. Vou tentar lixar este gajo ao tempo. Ui, estou sem seguir. Vou fazer aqui uma manobra invasiva. Tentar, pelo menos. Então, não lhe acerto? E o gajo foi-se embora, meu. Ui, estou a ser seguido, calma. Isso. Tens aqui um à frente, rico, bem jogado. Bem, bem. O gajo já está a ir embora. O gajo já está a ir embora. Ui, o problema é que eles têm grandes aviões. O problema é que eles têm grandes aviões e o riquezão não tem, né, Zés? Olha o gajo aí se embora, está sempre a andar à volta, não para. Pensavas que eu te perdia, não? Toma, já te acertei outra vez. Bem. Não vais, escusas-te ir embora que não vais levar nada daqui. Desejo o gajo com grandes manobras invasivas. Dá-lhe agora, dá-lhe agora. Bem. Oh my god, vai abaixo, meu! Olha, o gajo não vai abaixo, já estou de farto de acertar. Oh my god, quando é que eu atiro este gajo abaixo? Sério? Então, mas que blindagem é que este gajo tem, meu? Estou a carregar as armas agora. Oh my god. Ora, carrega, carrega isso. Carrega isso, rico. Olha, os gajos estão atrás de mim também, amiguinho. Os gajos estão atrás de mim, já carreguei, já carreguei. Calma, calma, é só apanhar aqui e... Bem. Ai, o gajo não ia, meu! Gajo maluco! E este aqui ao meu lado? Também é inimigo! Bora, segue o gajo, rico! Oi, estou-te a furar tudo, parece um cachuíço, rico! Calma, que este também vai! Bem, não te faz embora, bebê! Ui, grande manobra que o gajo fez, foi-se embora com uma pinta do caraças de mim! Sério? Está cá, não te faz embora, quando for-te a mandar abaixo, sabes disso, tem? Sabes disso ou não? Sério que este gajo... Olha. Ai, que puta da manobra que o gajo fez. Está aqui outro. Anda cá, Zés. Mas quem são estes gajos? Como é que eles fogem assim de mim? Come on. Bora. Vou tentar aqui atingir este Zoka aqui. Não. Vamos procurar um que esteja mais perto de nós. Vamos ver quem é que temos aqui. Temos aqui a 70 e tal metros de nós. Bem. Bora, Rico. Bem. Oh, estes gajos conseguem sair embora com uma pita do caraças, meu. Sério? Uou! Ui, vais ao chão, Rico. Ai, vais ao chão, Rico. Ora, eu ainda estou-te a seguir, sabes disso, né? Não sabes que eu estou atrás de ti. Ainda estou-te a seguir. Acaba com ele, Rico. Ai, estes gajos demoram tanto, já foi! Rico Fazeres alcançou o ataque furtivo, nice! Bora, outro! Ui, estamos a carregar agora, será que temos munição ainda? Temos, é só carregar, calma! Bem! Acelera, Rico! Bem!
Ai, já estamos a carregar outra vez. Eu fuzilei estes gajos todos, os gajos do combate, meu. Sério? Bora. Não largues. Já carregaste. É só esperar que ele tenha a oportunidade para o mandares abaixo. Já foi? E o gajo não vai abaixo, meu. A sério? Oi, como é que estás, Rico? Da casa? Da cá que eu vou-te acabar contigo. Aí, eu estou farto de lhe acertar, meu. Já está, acho eu, não? Já está, esperando resultados. Nice! Mais um grande jogo, Zé. Nice, Rico Fazeres alcançou o caçador no 6-4. Acho que deve ter sido os melhores jogos até agora. Vamos ver o resultado, como é que ficámos. Rico Fazeres top score ali, viram? Nice, aeronave destruída, 5 aeronaves destruídas. Unidades terrestres, 1 unidade terrestre. Acertos críticos, 1. Acertos, 44. Tempo de batalha, 7 minutos e 32. Amiguinhos, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de largar um likezão maravilhoso. Na descrição vai estar o link para vocês sacarem Infinite Crisis e vai estar o link para vocês sacarem War Thunder. Logo à noite, vamos nos estar a divertir. Eu digo vamos quem? O Rick e os inscritos, ok? Com vocês é Rick Fazeres. Até logo e fui, obrigado!